E com o momento Tiago, com o momento Matheus. É, com seu, todos os seus tios e suas vozes. O Senhor é convosco. Ele é convosco. Bendita sois vós. Bendita sua voz. Entre as mulheres. Entre as mulheres. Bendito é o fruto. Bendito, o que é um fruto? O fruto é o que dá na árvore, a fruta. Bendito é o fruto. Bendito é de comer. Maçã? É a maçã. Bendito é o fruto. Benito, e é melhor e é pela, e é tudo comer. É, tudo de comer. Do vosso ventre. É fruto Do vosso ventre. no outro lente. Jesus. Jesus. Santa Maria. O que Santa Maria? É a mãe de Jesus. Santa Maria, mãe de Santa Deus. Maria, Mãe de Deus. irmã de Deus, Rogai por nós. rogai por nós, Pecadores, pecadores, agora e na hora de dormir. de nossa morte. Amém. Nessa onda, amém.